A rocha. E aí, rodovieiro? Rodoviário. Rodoviário? Rodoviário é quando o carro tá chegando no fim, né? Sai, Devers! Eita. Tá tudo certo. Tem um monte de coraçãozinho, Vanessa Viva, Vanessa Moreno. Eu só vejo coração pra cima ali, sonzeiro. Hoje tem tapioca, hoje, Giovana, tem? Teve. Olha, teve tapioca. Na próxima Café com Tapioca vai rolar uma abertura aí, que vocês esperem. A gente tá esperando os patrocinadores, daqui a pouco vai rolar até dadinho de tapioca aqui. Daqui a um ano aqui, dadinho de tapioca, não sei o que e tal. Ei, vamos ver isso aí. Como eu falei, o Vanessinha veio aqui pra gente conversar sobre uns projetos e tal. É claro que a gente aproveitou pra fazer um som, né? Saiu, bicho pegou. Pegou. Era, pegou. Eu não entendi, não. Mas é isso. Tragou a live, essa ia ficar salva. Agora pra completar, ele podia fazer aquela mágica que ele fez lá aquele dia que deu neve, aí já... A mágica? Não é doida? A gente tem que deixar salva, mas só uma fake aqui. Ai, gente. É, vamos embora. Agora vai. Quer tocar o beat? Vai. O quê? Ah, é, vai. O X, até.
Virgem Maria, vamos embora. Cheiro grande, Vandecinha, obrigado. Valeu, galera. Vocês. Valeu, galera. Cheiro. Acompanharam aqui? Té. Compartilheiro, professor? Poxa, olha, professor.